É o Gilson. Tá gravando? Tá gravando. Gilson no jabuti. Agora vai rebentar o jabuti agora. Vamos lá, gente. É isso aí. Rede Globo, esporte espetacular aqui, ó. Uhul. Acelerou. Oh, rapaz, motor cheio, ó. Vai, lá, subiu aí, galera. Fantasia! Valeu, Rede Globo! A gente se vê no Jabuti!